Fogões de Maringá, assistência técnica de fogões, mais um fogão, mais uma manutenção. Nesse fogão, eu fiz pouca coisa nele, não fiz muita coisa não. Foi a parte do fio do segundo forno, aí se o primeiro forno aí de cima, aquela boca de lá, essa boca aí que não estava funcionando a parte elétrica porque estava muito baixinho. E esse forno de cima eu arrumei o fio, tive que abrir lá Pergunta uma atrás para coisa, tem algum poder. espaço de tirar esses botão aqui que eu queria Ela tirar para perguntou. limpar embaixo assim que eu não consigo? Tem? Para tirar os Eu tentei botões. retirar, não consegui não. Só foi. Eu expliquei para direitinho como é que tirava. Não A conseguiu? borracha também. Vou ver se eu consigo tirar para você. Ele vai juntando gordura por baixo, vai ficando cheio. A borracha também de baixo, do forno de baixo, eu coloquei nova também, que estava quebrada. Aquela boca lá e o fio O que eu tive resto tá que. tudo certinho, né? Tá funcionando tudo? Eu tive que abrir atrás para poder arrumar essa parte elétrica do forno de cima, do segundo forno. Ficou tudo funcionando perfeitinho. Ficou muito bem conservado, muito bonito. Nossa, tá Parabéns. bem conservado, parabéns, viu? O fogão tá Muito bom mesmo. Valeu, bem novo. pessoal.